Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mas trazendo mais um vídeo pra vocês. Vamos lá galera, vamos fazer um percurso com moto de trilha, descendo a montanha, passando pela floresta. Vamos ver quem vai conseguir chegar até o final. Vários personagens participando. O primeiro Homem-Aranha do PS4, o grandão Hulk, Power Ranger Verde, Goku, Pepe the Frog, Gao Red, Marshmallow e She-Hulk. Todo mundo preparado, a gente vai descer o percurso. Coloca aí no comentário pra quem é sua torcida e vamos lá! Show de bola, como vocês viram aí, galera, tivemos vários campeões. Dessa vez quem chegou no finalzinho foi o grandão Hulk, Homem-Aranha do PS4, Goku, Gao Red e She-Hulk. O resto todo mundo ficou pelo caminho. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham acertado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui!